Boa noite, gente. Boa noite. Bom, hoje a gente vai dar essa aula aberta, né? É, nós somos os monitores da disciplina de literatura japonesa moderna 1, da professora Lika Hashimoto. Desenvolvemos conteúdos, cada qual ligado à pesquisa que nós temos, em sintonia com o cronograma, conteudístico que vocês têm, pessoal, da turma de literatura japonesa moderna, né? Então a lista está passando para quem já é da disciplina, para quem não é da disciplina, não precisa ser na lista, vai ter certificação. Depois vou esperar um pouco, meados da apresentação, para explicar sobre isso, para todo mundo chegar, para não falar duas vezes, né? Mas então a gente vai começar com uma breve introdução da pesquisa de iniciação científica pela Universidade de Toyama, realizada pela Tainá, que é monitor do Noturno, e depois eu vou dar continuidade fazendo um link com um plano de fundo da minha pesquisa de mestrado, né, que não é a pesquisa em si, mas eu achei que fosse, talvez fosse proveitoso para o que vocês andam estudando com a professora Lika, né, que é o movimento surrealista no Japão em especial. Certo? Então acho que a gente pode começar, não sei se esqueci de falar alguma coisa, mas é isso, né? É isso, gente. Bom, aproveito. Boa noite, pessoal. Eu vou fazer uma breve introdução da minha pesquisa mesmo. Do ano passado até o início desse ano, até abril, eu fui bolsista de iniciação científica pelo convênio da abertura japonesa aqui da USP com a província de Toyama. E nessa pesquisa eu desenvolvi sobre a orientação do professor Lotaro, esse tema que eu vou ler agora, que é Dinâmica de Sekken, é uma análise do contexto social japonês por meio das narrativas de Sinto Muito, Mas Não Sou Japonesa, de Noemi Akina. Eu vou fazer uma breve introdução mesmo, né? A minha pesquisa, ela girou em torno dessas dinâmicas de Sekken. Né? Sekken, ele é esse conceito que representa o social japonês, né? Ele desempenha esse papel bastante significativo na vida cotidiana, influenciando as interações sociais, né? Os valores e comportamentos dos japoneses, né? E apesar da grande importância que ele tem, compreender profundamente, né, esse conceito, acaba sendo um desafio não só para os japoneses, não só para quem vê de fora, mas também para os japoneses. Né? Então, o objetivo da minha pesquisa foi, como estudo inicial mesmo, né, já que era uma iniciação científica, buscar analisar as características e implicações desse conceito, né, estabelecendo uma base teórica e tentando procurar meios para compreendê-lo. A teoria que eu usei foi de Sekken, né, que foi uma estrutura social. Essa estrutura social japonesa, né, foi definida por teóricos como Kinya Abe, Shoji Kokami, e Naoki Sato e Chie Nakane. E aí a minha análise consistiu em não definir o que é o Sekken, ou tentar esgotar as possibilidades, né, do que seria um Sekken, de como ele funciona, mas mais tentar compreender mesmo a dinâmica do funcionamento ali do social japonês, né? E aí, para isso, eu utilizei essa obra chamada Sinto Muito, Mas Não Sou Japonesa, da autora Noemi Akina, como uma fonte de exemplos e narrativas que pudessem mostrar um pouco dessas dinâmicas. Né? Então, a Noemi, ela é uma brasileira, né? Ela nasceu no Brasil, mas ela é filha de japonês, né? Ela é segunda geração. Ela foi para o Japão com 24 anos e desde então ela está vivendo lá, né? Ela também se formou em letras aqui na USP, né? Mas ela foi do francês. E ela trabalhou lá no Japão como professora de português em grandes universidades, né? O trabalho mais conhecido dela é esse dicionário, que foi publicado lá nos anos 90, né? Foi bastante, foi um dos primeiros dicionários de português e japonês. E japonês-português. E a obra que eu analisei
Primeiro foi publicado essa obra em japonês, né, no ano de 2013, que é o título é Warikke do Nihon Jin Janai no. Em 2017 foi publicada a tradução para o português, que ficou como Sinto Muito, Mas Não Sou Japonesa. Nesse livro, ela aborda muito sobre a vivência dela mesma, né, os choques culturais que ela teve, e ela narra assim, as situações cotidianas da vida dela. Não só da vida dela, como de familiares e amigos também. E aí, aqui, eu queria, para introduzir o termo Seiken, primeiro a gente precisa passar por esse termo que é Shakai. Alguém sabe o que é Shakai? Já ouviu falar, não sabe o que significa Shakai? Ah, você falou na aula, né? E o que é Shakai? Era importante do nosso conceito de sociedade, mas era um conceito similar. Shakai seria exatamente sociedade, né? Seria a tradução literal dele é sociedade, e ele foi um termo que foi cunhado em 1877, lá durante a restauração Meiji, né? Então, portanto, foi naquele momento, ele veio junto com aquela avalanche de informações e teorias e ideias, pensamentos ocidentais que estavam adentrando no Japão naquela época. E foi uma tentativa dos intelectuais do governo japonês tentar introduzir a estrutura social ocidental no Japão. Então, eles pegaram o termo society e traduziram para shakai. Então, exatamente, shakai seria o que nós brasileiros também entendemos como sociedade. Né? Portanto, seria essa relação básica, essa relação de indivíduos que interagem entre si e organizam-se de acordo com as estruturas sociais, como instituições, né, leis e assim. E aqui uma coisa que também é importante observar é que shakai, no caso sociedade, pressupõe a existência do indivíduo, né? Da individualidade das pessoas, né? Então, é esse espaço onde indivíduos independentes coexistem. Mas, o Kokami, ele diz, Nihonjin wa shakai dewa naku seken ni ikiteru. Então, os japoneses, né, eles não vivem nessa estrutura de shakai, eles vivem nessa estrutura de seken. Né? Então, o que seria seken, né? Seken é um termo bem difícil de definir, né? Eu nem tentei fazer isso na minha pesquisa, né? Por ser um estudo bem inicial, né? Eu tentei mais entender como que ele funciona, mas esse termo, ele é bem antigo, assim, no Japão. O primeiro registro que a gente tem, o primeiro registro escrito, foi no Manyoshu, né, que é aquela antologia poética, né, que foi escrita lá no período Nara, né, ali no século VIII. Né, e nos dicionários, quando a gente procura esses assim, quantos dicionários de português, de japonês para inglês ou japonês para português, a gente vê que ele é traduzido como o mundo, os outros, ou até mesmo sociedade. Só que como o Kokami diz, para os japoneses, né, apesar de parecido, shakai e seken não são dois termos intercambiáveis, né? Eles compreendem de formas diferentes. Então, sendo bem breve mesmo, a gente pode entender aqui seken como algo que não é criado pela vontade individual, e ele não é formado por livre arbítrio, né? Os japoneses, eles já nascem e já se encontram dentro dessa estrutura. E ele existe dessa maneira bem rígida e ele pressupõe a integração, então, o coletivo. Né? E uma coisa muito interessante é que antes do termo shakai ser introduzido no Japão, não existia a ideia de indivíduo. Né? O termo indivíduo, que é kojin, ele foi cunhado no Japão 10 anos depois, quase 10 anos depois de shakai. Então, antes disso, não tinha essa ideia do que seria um indivíduo. Daí, o Naoki, né, o Satou Naoki, ele diz, o que seria o seken, né? Ele diz que
ser tempo pode ser compreendido essencialmente como uma forma coletiva construída por meio de princípios que são compartilhados entre os japoneses. Né? A amplitude ou estreiteza deste conceito varia entre cada pessoa devido à sua natureza subjetiva, sendo difícil de ser precisamente definida, uma vez que é uma construção coletiva compartilhada por várias pessoas. Além disso, Seiken é uma realidade na qual os japoneses estão imersos, o que torna desafiador conseguir separá-lo de sua própria existência e objetivá-lo. Né? Então ele fala bastante nessa construção coletiva que é formada por meio de princípios. Então quais seriam esses princípios? Né? O teórico Abe e o Kokami e o próprio Sato, eles chegam a esse consenso de que tem de 4 a 5 princípios mais latentes assim, nessa ideia de Seiken. Né? Não são só esses, tem vários, mas esses seriam os principais. Né, eles não são absolutos, de nenhuma forma. Então, o primeiro seria essa relação de doação e reciprocidade, que ela seria basicamente essa troca de favores, essa troca de presentes, né? Acho que muitos aqui já ouviram falar, né, dos omiyages, né? Quando você sai, você viaja, você volta, você traz aquele presente, aquela lembrancinha para as pessoas que estão à sua volta. Existe o otsugen e o osebo, que são são presentes que os japoneses dão na metade do ano, no final do ano, para aqueles que eles se sentem agradecidos. Né? Então, tem essa cultura, né, de presentear e essa troca de favores. E eles dizem que até mesmo as respostas em redes sociais também fazem parte desse princípio. Né? Então, você não deixa ninguém no vácuo, por exemplo. Se alguém te manda uma mensagem, você responde. Se alguém te manda um e-mail, você tem que responder. E, assim, é quase que, assim, de forma imediata, né? O segundo princípio seria essa hierarquia e autoridade, que acho que esse aqui é o talvez mais conhecido, né? Porque é essa relação de veteranos, né? No caso, os senpais, os kohais, né? Chefes, né? Então, aqui eles dizem até que isso é muito forte no Japão, nessa relação de hierarquia, de respeitar os mais velhos, a ponto de eles dizerem que a relação do kohai com o senpai, o kohai, ele é sempre quase que um, não só um subordinado, mas quase que um escravo do senpai, né? Porque tudo que o senpai pede, ele não pode recusar, ele tem que fazer aquilo que o veterano mais velho está pedindo. Então, é bem essa ideia de sempre respeitar aquele que é mais velho. Né? O terceiro princípio é essa consciência compartilhada do tempo, né? Que a gente tem esses happy hour japoneses, né? Acho que o jogo fala dos nomikais, né? Que para o japonês também é sempre quase que uma obrigação participar. Né? Você não escolhe se você quer participar ou não, você tem que estar ali porque caso você não participe ou não cumpra, né, você não compartilha do seu tempo com eles, você vai cair no princípio 4, que é essa natureza discriminatória exclusiva. Porque o Seiken ele funciona dessa forma: se você não está ali respeitando os princípios, agindo como todo mundo, seguindo ali essas ordens, né, essas regras, você acaba sendo excluído. Né? E quando você é excluído, você basicamente se torna invisível para eles, assim, você não existe mais. Né? Então, no caso da consciência compartilhada do tempo, a gente tem os nomikais, né? As horas extras, né? Porque no Japão também, se você está trabalhando e o seu superior, seu chefe, não foi embora, mesmo que dê o seu horário de ir embora, você não pode ir embora, você tem que esperar ele ir embora, né? Porque você precisa estar ali. Né? Então, existe bem essa questão, né? Eles se sentem presos, porque se eles não seguirem, eles vão ser excluídos. Né? E o quinto princípio é esse do misticismo, porque são essas regras que não possuem explicações racionais. Elas simplesmente existem. Né? Então, quando você pergunta para o japonês, mas por que você é assim? Por que você não vai embora para sua casa? Né? Em vez de ficar esperando o chefe embora, por que tem que ser assim? Porque não pode, né? Você não pode quebrar regras. Tem que ficar. Ele só
existe esse misticismo em torno, né? Porque não tem muito essa justificativa, né? Em relação a esses seriam os cinco princípios principais. E aqui eu só trouxe um pouquinho de como eles justificam isso, né? Então, esses teóricos, né? Eles dizem que em relação à doação e reciprocidade, o primeiro princípio, eles falam que essa troca de presentes é como uma forma de confirmar mutuamente o seu pertencimento ao Sequem. Então, existe essa ideia de ser considerado rude a não retribuição de um presente de favor. Então, você dá um presente para alguém, aquela pessoa também te dá um presente, então vocês estão ali confirmando, né, que vocês pertencem ali àquele mesmo Sequem, né? E aí a natureza discriminatória exclusiva é para fortalecer essa coesão que é consciente ou inconscientemente são criadas situações de exclusão, né? Então, aqueles que desejam fortalecer a coesão do Sequem deliberadamente criam situações em que alguns são excluídos, seja externamente ou internamente. Dessa forma, eles concentram a atenção dos membros do Sequem na pessoa alvo da exclusão. Então, por exemplo, a gente vê muito isso nas escolas, né? A questão do bullying no Japão, né? As crianças que são diferentes, eles sempre, elas acabam tendo que... acabam sofrendo mais por conta disso, porque eles precisam sempre estar confirmando que eu sou igual aos outros e que é diferente. Então, como é diferente, eu me pertenço aqui. Em relação à consciência compartilhada do tempo, eles dizem que é crucial viver esse mesmo tempo, né? Porque quanto mais tempo compartilhado, maior a tendência de considerar alguém como parte de um grupo. Então, agir de maneiras diferentes durante atividades em grupo resulta em exclusão, né? No exemplo da Hinata, por exemplo, ela traz a narrativa de um menininho, que ele é filho de japonês como brasileiro, e o menininho começa a questionar por que ele tem que ir para a escola fazendo fila com os outros alunos, né? Ele começa a questionar por que ele sempre tem que estar com outras crianças fazendo as mesmas coisas que ela. E como ele começa a ter esse tipo de comportamento, as crianças começam a excluir ele, falar, ele não quer com a gente, ele não faz parte da gente. E aí o menino começa a se sentir solitário, né? Então é bastante interessante perceber como eles realmente valorizam esse compartilhamento do tempo. Né? E em relação ao misticismo, que é misterioso o Sequem, né? Então, é muito além dessa compreensão lógica, porque nessa relação do Sequem, ela é cheia de superstições também, né? Então, é aquilo, né, que eu tinha dito, que os japoneses sempre dizem, a gente sempre fez assim, tem sido assim desde sempre, por exemplo, no Japão, acho que em cidades grandes, assim, a gente vê mais, né? Mas japoneses, eles não atravessam o sinal vermelho, o pedestre. O carro também, né? Mas aqui no Brasil, por exemplo, em São Paulo, principalmente, tá o sinal vermelho, a gente vê quem tá vindo o carro, a gente atravessa. Os japoneses não fazem isso. Mesmo que não esteja ninguém olhando, eles não fazem. Porque se eles fizerem, eles sabem que... Não sei, existe essa presença desse Sequem, assim, que ele, como se diz, é como se ele fosse um ser onipotente que está sempre te vigiando, por causa de você fazer coisa errada, você vai ser excluído. Então, eles respeitam sempre isso, né? Então, você fala, por isso, você vai pro Japão e fala pro japonês, ah, não tá vindo o carro, eles falam, não pode. Ah, mas por que não pode? Não tá vindo o carro. É porque assim, não pode atravessar, né? Então, tem muito essa ideia mesmo. E eu só fiz uma breve, né, apresentação, porque aqui o tempo é bem curtinho. Caso vocês tenham interesse, eu posso disponibilizar minha pesquisa. Mas é isso, eu vou terminar aqui. Gente, para quem não é aluno dessa disciplina, no final da aula a gente vai apresentar mais uma vez esse QR Code para vocês colocarem seus dados para o certificado, que é mais fácil para a gente ler do que escrito. Às vezes a gente, né, pega uma letra, né, e o papel fica um pouco desorganizado. Mas assim, quem tiver muito difícil de acessar o QR Code também, fala comigo no final que eu dou um jeito. Eu vou passar distribuindo esses materiais aqui, vocês podem ir dando uma olhadinha, quem quiser conseguir ler pode ler, quem conseguir...
coloca a mão, faz um negócio assim. Eles são cópias de um periódico surrealista japonês, e eu já vou falar sobre eles para vocês durante a palestra, né? Então, se a gente está falando de Seiken, a gente está falando de uma sociedade com ordenações assim, quase consuetudinárias. Existe algo que está ali ordenando todo esse coletivo, né? Mas vamos pensar então no início do século XX. O que a gente tem em 1920? Um imediato fim de Primeira Guerra Mundial, né? Então, imagina que nós, pessoas que voltam da guerra com suas sequelas, com seus traumas, que foram lutar pelos valores de uma nação, e no final das contas o que resolveu foi um tratado entre as grandes potências. Então você volta desempregado, você volta sem perspectiva nenhuma, né? E uma letargia, sentimento de desesperança social em relação a isso. Não por acaso surge então um período imenso de vanguardas que vão durar curto ou de maneira duradoura ali, tanto vanguardas muito racionárias, conservadoras, até mais radicais e progressistas. A gente vai ter esse momento. E o surrealismo está dentro deste conglomerado, né? Mas quando a gente pensa em surrealismo, né? Um nome. Alguém tem um nome quando se fala de surrealismo? Uma pessoa, um artista específico? Dali. Dali. Certamente, é aquela resposta que a gente tem. O Dali, ele cooptou o surrealismo de uma maneira muito interessante, né? Mas com bastante mérito dele. E que tipo de arte a gente pensa quando a gente está falando de surrealismo? A gente está pensando em literatura, em dança, em teatro? Que tipo de arte vem à cabeça? Pintura, artes visuais, né? Muito interessante, porque quando o surrealismo começa, ele começa com uma empreitada poética, uma empreitada propriamente literária. Não literária, porque o objetivo deles era destruir toda essa literatura, né? Era deixar de ser considerado literatura. Mas começa com esses experimentos escritos, né? E todos eles, até mesmo os que faziam quadro, o próprio Dali escreveu bastante belo, bastante manifesto, né? Pode dar uma... Então, eu vou começar com você, antes de falar sobre essa expansão para o Japão, que não foi uma expansão isolada, o Brasil teve a sua, a Tchecoslováquia, Rússia, acho que todos os países tiveram um pouco disso, principalmente no Ocidente. Eu vou falar um pouco dos primeiros fundamentos do surrealismo, segundo o primeiro manifesto do Breton. Ok? Vamos começar. Isso. André Breton, então, 1924, a gente tem a publicação desse primeiro manifesto do surrealismo. Qual que é o seu nome? Ah, você pode ler o que está entre aspas ali para a gente? Pode. Desculpa, te assustei. Pode mandar. Manifesto surrealista, 15 de outubro de 1924. Se um cacho não tem duas uvas iguais, por que é que eu hei de descrever esta uva pela outra, por todas as outras, e fazer dela uma uva comestível? A intratável mania que consiste em reconhecer o desconhecido ao conhecido, consiste em tudo do ser, desconhecido ao conhecido, ao classificável, atormenta os cérebros. O desejo de análise predomina sobre os sentimentos. Resulta das exposições e extinção, só da própria estranheza tirou sua força persuasiva. E só impõe ao leitor, apelando para um vocabulário abstrato, aliás, bastante mal definido. André Breton. Então, parte-se do princípio aqui no manifesto de que nós estamos cerceados pela razão, pelo mundo do raciocínio, e milimetricamente prejudicial para o imaginário, né, para a imaginação, né? Tudo é feito sob uso utilitário. As sociedades funcionam a serviço do poder, a serviço da guerra, a filosofia, a ciência, a arte, tudo a serviço do poder. Eis que o Breton, acompanhado de vários desses nomes embaixo que eu coloquei para você, que são a primeira leva, que já, isso aqui vai mudar bastante ao longo do tempo, né? Então resolvem se confrontar e falar, a gente precisa radicalizar a imaginação e buscar uma nova perspectiva. Eles têm como duas máximas uma frase retirada de uma obra do Marx, que é mudar o mundo, e uma obra do Rimbaud, que é mudar a vida. Então eles postulam, né, que o objetivo surrealista é mudar o mundo e mudar a vida, uma construção de uma nova perspectiva de pensamento e um fazer social diferente. Não pode voltar só aqui. E tem essa questão do cacho de uvas, que é um apelo ao não
detalhismo, a narrativa descritiva, né? O Breton, ele é muito duro com Dostoiévski, com outros atores, autores clássicos, em relação a uma literatura que ela é tão descritiva que ela cerceia aquilo que você pode ter de imaginário naqueles cenários, né? Então, se eles descrevem todos os cenários, todas as emoções, tudo que está se passando, você tem uma experiência muito uniforme em relação àquela literatura, por exemplo, né? Então, ele vai buscar escrever uma espécie de poesia, né, que nos restitui a um lugar em que a interpretação ela é muito ampla. Pode passar agora, por favor. E aí vem uma frase interessante dele, que é: querida imaginação, o que eu admiro em ti, acima de tudo, é que não perdoas. Por quê? Porque a imaginação, ela não pede licença para a etiqueta, a imaginação não conhece os tabus. A imaginação, ela não tem contrato RG com contratos sociais para poder existir. A gente pode, quando menos se espera, ter vários pensamentos intrusivos ou pensar nas coisas de maneira que a gente nunca pensou antes, basta uma epifania. E onde é que esse mecanismo da imaginação poderia ser mais potente? Bom, nesse momento estava se popularizando a relação entre consciente e inconsciente do nosso amiguinho, o Freud, né? O Sigmund Freud, sua teoria psicanalítica, em que ele vai, então, dissertar sobre essa diferença de um lugar consciente em que a gente tem a linguagem como um apetrecho de comunicação, em que a gente consegue se expressar de uma maneira que a gente consegue controlar e fazer um juízo de valor sobre as coisas, e o inconsciente, que é o lugar do não dito, que ele está ali e que em algum momento ele extravasa. Os surrealistas, então, consideram que no sonho é onde a imaginação, que é esse mecanismo, ela dá mais voz para o inconsciente, né? Onde aquilo que não é dito, aquilo que não pode ser dito, consegue ser dito, né? E como a imaginação faz isso? Qual que é a moeda de troca dela conosco no sonho? A imagem, as imagens. Ou seja, o sonho está num campo não discursivo. Aí vocês vão me dizer: não, mas eu já sonhei, Daniel, que eu falava, eu já sonhei que estava tendo um diálogo, eu já sonhei que estava acontecendo alguma coisa nesse sentido vocal. Mas, enfim, o que é considerado aqui, até mesmo as palavras, são imagens. Elas são imagens auditivas, elas têm imagens visuais, imagens, os sentidos carregam imagens. Quando a gente fala de um campo não discursivo, é de um campo não premeditado, porque o sonho não premedita. E aí vem uma diferença muito interessante do surrealismo em relação à psicanálise, do qual ele se alimenta nesse primeiro momento, que é: a psicanálise vai trabalhar bastante com sonho, com sonhos como uma experiência de ser interpretado. Então, sonhei com um rato, é traição, alguma coisa assim, eu sonhei com um negócio. Isso tem uma equiparação com a realidade. Só eles vão falar: não, você sonhou com o rato porque assim se quis, o inconsciente quis que você tivesse o rato. É um canguru pulando bungee jump no rio Nilo, vai ter isso e você vai sonhar isso porque o seu inconsciente quer se comunicar dessa forma. Não necessariamente isso é uma espécie de cartomância ou adivinhação para a sua vida da vigília. Pode passar, por favor? E aí ele estabelece algumas reflexões em relação à experiência do sonho, que é o onirismo. A primeira reflexão é: o sonho é contínuo e possui organização. Ou seja, da nossa vida, do nascimento até a morte, a gente não tem vários sonhos. É um sonho só. Assim como nós temos uma vida só, a gente vai amadurecendo, a gente envelhece e morre. Todos os sonhos, na verdade, são um sonho apenas. A gente tem a consciência e talvez a impressão de uma segmentação, porque a nossa memória não trabalha de maneira linear. Ela trabalha se intrincando nesses lugares, né? Ela não tem a memória, ela é um lugar atemporal, né? Se a gente parar para pensar, porque ela trabalha com vários tempos dentro desse tempo da vigília que nós estamos, né? E não segue essas regras de capitulação. A segunda reflexão é: o sonho e a vigília têm igual importância na realidade. Então, não é a vigília que eu estou chamando esse momento que nós estamos tendo aqui, né? Vocês são estudantes, trabalham, querem sobreviver e tal, tudo mais, sentem dor, né? Isso é a vigília. Não existe uma equiparação com os surrealistas entre a vigília e: ok, agora é um momento de suspensão, vamos dormir e descansar. Não, a vida está acontecendo no sonho também. Tudo é uma experiência única, só que em frentes diferentes. Ou seja, o sonho também pode elucidar ou intervir em problemas fundamentais da sua vida. Ele não é um momento de suspensão.
terceira reflexão, né, em consequência das outras duas, é que você precisa ter tratar com a mesma naturalidade a experiência da vigília o absurdo do sonho. A quarta reflexão que nós temos é que o sonho é um mecanismo de escape do eu. Então, aquilo que eu já falei da diferença com a psicanálise, né? Não é sobre uma individuação. O sonho é um sonho meu e eu estou tratando de questões e traumas da minha vida, necessariamente, que são muito particulares a mim. Não, o momento do sonho é quando você não tem mais controle nenhum sobre a experiência que você vai ter dentro do sonho. É o momento que o seu inconsciente começa a se comunicar com você. Lembrando, gente, que tudo isso que eu estou falando é sobre a perspectiva desses artistas, né? Isso é muito interessante de se falar. São entusiastas, né? Muitos deles. E aí ele então sintetiza tudo isso, né, na quinta reflexão, que se a gente então entende tudo o que eu já disse até aqui, esse ato de dar as mãos entre vigília e sonho se torna a surrealidade. Né? A surrealidade é essa experiência onde a gente consegue viver em harmonia com a nossa experiência onírica e a nossa experiência em vigília. Ali embaixo alguns exemplos de artes visuais de várias épocas, né, de vários... pintores e tal, para a gente ver, né, como perdurou. O surrealismo, gente, foi a vanguarda, a única vanguarda que durou o século XX inteiro. Né? Em determinado momento ela deixou de ser movimento e virou um procedimento. Mas é porque ela quis assim desde o princípio. Nós vamos entender isso, mudando no próximo slide, mas não agora, no próximo slide depois dele. Não, pode voltar, eu me adiantei. Então vamos falar dessa partícula, né, da imaginação, que é a imagem, que é essa moeda de troca que a gente tem dentro do sonho, né? Aquilo que a gente... vivencia. O que o Breton e os bretonianos, né, Coelho, Eloise Aragon, Antonin Artaud, todos esses da primeira leva surrealistas vai considerar como uma imagem surrealista e transforma isso para a arte literária, né, é que uma imagem surrealista ela se faz quando você distancia ao máximo e trabalha com elementos de natureza totalmente diferentes. Então a gente tem dois elementos, por exemplo, né? Se os elementos têm naturezas muito parecidas, eles se comunicam de uma maneira muito fácil, a linguagem não é tão ampla, a imagem não é tão ampla. Mas quanto mais distantes eles forem, maior o horizonte dessa imagem e riqueza dela. Então eu fiz dois exemplos aqui, trabalhei aleatórios aqui. Então, primeira frase: o dia termina após um longo tempo. Segunda frase: o dia se desdobra como uma toalha dengosa. Enfim, qual deles é o mais surrealista? É o segundo, né? Mas aí por quê? Né? Como a gente justifica isso? A gente tem três elementos ali que eu vou pegar. O dia. O dia é um evento. Certo? Termina. Os eventos têm a ver com perdurar, iniciar e terminar. E dentro da nossa linguagem, um dia termina. Faz sentido linguisticamente. A gente não fala um dia... fecha. Se a gente está falando de dia fecha, na verdade a gente está falando de chuva, de sol, já é outra coisa. O dia termina após longo tempo. Terceiro elemento. O tempo já está se comunicando com terminar, que se comunica com evento. Tudo ali está linkado de uma maneira muito uniforme e simples, né? Agora vejam um segundo. O dia é um evento. Se desdobra, já é uma metáfora. Porque desdobrar já é uma ação muito concreta e palpável. Como uma toalha, ok, a toalha se comunica com desdobra, mas não se comunica com o dia. Porque dia, porque a toalha é um objeto, dia é um evento, já são coisas totalmente diferentes. Dengosa é uma característica humana, é um humor humano referenciado na toalha, uma toalha dengosa. Então a gente está trabalhando ali com quatro elementos que tem uma comunicação muito rarefeita, ou seja, a riqueza ali, uma riqueza de uma percepção surrealista é muito maior. É lógico que existem exemplos radicalmente maiores e piores, assim, que eles vão trabalhar algumas obras que eu vou citar aqui, mas eu quis dar esse panorama mais didático, né? Pode passar para outro. Então, aqui a gente tem no primeiro manifesto a definição do surrealismo. Qual é seu nome? Matheus, você consegue ler para mim, entre aspas? Surrealismo, automatismo psíquico puro, pelo qual se pretende exprimir verbalmente ou por escrito, ou de qualquer outra maneira, o funcionamento real do pensamento, indicado do pensamento, na ausência de qualquer vigilância exercida pela razão, além de qualquer preocupação estética ou moral. Ou seja, tudo que eu já disse, né? Mas aqui,
dando continuidade, tem um fato interessante. A definição de surrealismo não está descrevendo um estilo de arte. Ela não está falando assim, ó, surrealismo são pinceladas rápidas, com tinta clara, que é feito com sinuosidade. Não, ela está escrevendo um procedimento, uma maneira de pensar, uma maneira de viver. Né? O surrealismo não é literatura, mas ele se serve dela, assim como ele se serve das artes visuais, serviu muito bem, inclusive, porque elas têm uma proximidade pictórica, né? Com os sonhos, que são imagens muito visuais, né? Serviu da dança, do teatro, são coisas que eu não vou falar aqui, porque eu vou dar mais ênfase para a linha da literatura. Pode começar, por favor? Ah, e outra coisa muito interessante. Por ser um método, um procedimento de pensamento, né, muito ligado aos sonhos, muito ligado às pessoas em si, o surrealismo não é consensual. Não existe consensualidade, não existe uma normatividade. Ele é muito diferente para cada qual, né? Ele é muito diferente para cada estilo de arte a qual ele se serve. Né? Isso, inclusive, é uma característica que a gente pode considerar como um fator da durabilidade dele. Né? Por ser uma cartilha muito flexível, né? Mesmo quando os artistas deixam de ser surrealistas, não significa que eles deixam de usar esse procedimento nas obras deles. Né? A gente tem hoje uma alta gama de filmes, fotografias e até peças, né? Experimentalismos, né? Que não são grupos surrealistas, mas se usam desse procedimento o tempo inteiro. Então, aqui algumas práticas desse início, né, desses primeiros 10, 15 anos que foram importantes, principalmente para a inserção no Japão. Né? A escrita automática, né? Ou seja, quem já ouviu falar na escrita automática, mas era uma junção da prática de livre associação freudiana, né? Ou seja, este caos da memória, do pensamento, que está se intrincando a todo momento entre nós, e que, de certa maneira, cria um monólogo interior. Né? Como que funciona a escrita automática? Pega um dia, senta, pega um papel e começa a escrever. Sem parar, começa a escrever, dando menos de pausa possível, menos de tempo para pensar, porque quanto menos tempo você der, menos juízo de valor você vai fazer sobre aquilo que você está escrevendo. Então, a prática da escrita automática foi adotada por eles para fazer com que, em momento de vigília, o inconsciente conseguisse te dizer coisas que você não diria se você tivesse programado aquela escrita, né? Então, não se atente a erros gramaticais, continue, não apague. Se errar a pontuação, continue, a pontuação também é um carcereiro, né? Lugar de que... faz com que esses elementos que são muito dissoantes não tentem se aproximar, porque o importante ali é uma coabitação das diferenças. Né? Né? Em um outro momento, talvez, aquilo que você queria dizer poderia ser menos torpeado, poderia ser mais cerceado, caso você não desse esse tipo de ênfase. Né? Um outro exercício baseado na escrita automática é o Cadáver Delicioso, que também tem várias outras traduções, que um dia, se a gente tiver tempo, o pessoal da turma do literatura e a professora deixar, a gente brinca um pouquinho disso, mas é a feitura de escrita automática em poesia em conjunto, não dá para fazer sozinho, né? Cada um vai escrevendo um verso, tem as regras, aí no final forma um poema gigante, assim, muito interessante. O sono induzido, que é bem lúdica, né? Os surrealistas, eles não só participavam de grupos de hipnose e tudo mais, até mesmo espíritas mesmo, mas eles também dormiam em qualquer lugar, porque o sono é uma prioridade. Então, assim, eu estou aqui no meio da rua e deu um sonho, vou ter que estar aqui, é isso aí, bicho. Eles usavam muito ópio também, né? Então era uma experiência muito interessante, mas era essa prioridade em ter a experiência do sonho no momento em que ela precisasse se dar. Então, eu vou deitar aqui agora, na praça, não sei, na mesa. Então, tem vários diários deles muito interessantes, né? De, meu Deus, não consigo falar com o Paul Eluard há 3 dias, que ele não sai, ele tá dormindo, ele não fala comigo, e tal, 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 né? Essa experiência radicalizada, né? O Flaner, que é o errante, que é muito parecida, né? É um movimento de você errar pela cidade, então, eles, no caso, Paris, né? Eles saíam sem nenhum objetivo de chegar a nenhum lugar, nenhum local, e saíam conhecendo a cidade, se entremeando, vendo aonde ia dar e fazendo um mapa mental daquele caminho, tentando enxergar a cidade sob outra perspectiva. É muito interessante, porque numa época como hoje, isso é muito difícil.
de fazer. Porque tudo é marcado com uma urgência em cima da hora e também tudo é desmarcado também. Por causa do WhatsApp, pode chegar 5 minutos antes da nossa obrigação e a gente mandar uma mensagem que a gente não vai. Isso não acontece se a gente precisa se comunicar com as pessoas por carta, por exemplo, né? É, a gente cumpre mais com os compromissos, né, nesse sentido. Então, pensar num lugar que também não tem Google Maps, então se você se perder, quanto tempo você vai demorar para chegar em casa de novo, né? Com quantas pessoas você vai ter que conversar. Esse lugar do errante. O errante, na verdade, ele vem do Baudelaire, né? Que fazia, ele tinha esse tipo de característica, que é um simbolismo. O primitivismo, que ele não é propriamente dos surrealistas, mas foi adotado também, que era esse lugar de que a racionalidade e a cultura ocidental, para nós, não está resolvendo as nossas questões éticas. Vamos tentar encontrar isso dentro de civilizações muito mais antigas e que não são ocidentais. Então, a cada qual fazer, seja de maneira exotizante, seja de uma maneira mais responsável, né? O Breton, ele tinha uma máscara da Nova Guiné, uma máscara de povos muito antigos da Nova Guiné, que ele não sabia nada sobre esses povos, e ele ficava olhando a máscara e falava, meu Deus, eu não faço ideia do que é isso, do que usa isso, para que isso serve, eu vou tentar criar na minha imaginação alguma coisa em relação a isso. Então, ele usava esses apetrechos, né? Para tentar alcançar uma perspectiva que ele não conhecia, né? Tentar atingir povos que antigamente viviam a sua compreensão a partir do mito, por exemplo. E o objeto surrealista, que também era um projeto de obra interessante, né? Que é você criar um tipo de objeto que não tem uma utilidade assim, imediatamente verificável, que é como a gente, quando, hoje em dia não tanto, mas quando a gente é criança, de se deparar com um objeto que a gente não faz ideia para que serve, a gente não sabe nem como tocar, não sabe se abre, se fecha, se é para morder, se criar um objeto que só tem serventia dentro de um lugar que não é no mundo da vigília, né? Que não é no mundo do utilitarismo. Inclusive tem uma definição do Dalí sobre objetos realistas, que eu gosto bastante, que é, abre aspas, né? Objeto surrealista. É um objeto que se presta a um mínimo de funcionamento mecânico e se baseia nos fantasmas e representações suscetíveis de serem provocados pela realização de atos inconscientes. Fecha aspas, isso é de 1935. Beleza, agora a gente vai para o Japão. Bom, o André Breton, ele chegou a escrever que nenhum país do mundo teve tantos ecos imediatos e paralelos com o surrealismo quanto o Japão. E aí eu fiquei muito intrigado e resolvi investigar sobre isso, né? Porque realmente o surrealismo nasce em 24, o Japão também em 24, né? E eles coabitam esse lugar até o fim, né? E aí eu vou explicar um pouco desse processo para vocês. Ah, outra coisa, eu escolhi uma linha específica para falar sobre essa introdução do surrealismo no Japão, porque ele veio de muitas frentes. A gente pode falar pelas frentes dos pintores, pela frente dos acadêmicos, pela frente dos literatos, pela frente dos críticos de arte. Existem muitas pessoas que estavam na França, que estavam na Inglaterra, que foram do Japão para lá e voltaram e fizeram a sua própria linha histórica, né? Então, eu já estou avisando que o que eu estou apresentando é uma das, né? Você pode falar, ah, eu conheço uma que é tal, tá certo. É isso também. Então, vamos passar para o próximo slide. Antes de tudo, os críticos japoneses tiveram sérias acusações em relação ao surrealismo no Japão e eu vou responder todas elas, lógico que é licenciado de teóricos. A primeira crítica em relação ao surrealismo no Japão é que os artistas japoneses estariam, por estarem usando ostensivamente expressões francesas e termos franceses em suas obras, que eles estariam, na verdade, usando de uma arte já criada ao invés de inventar uma própria. Isso, na verdade, é um equívoco se a gente pensar que que o surrealismo se propõe a ser algo internacionalista e como eles estão caminhando ao mesmo tempo, qualquer desvio da conduta francesa não é uma distorção, mas um incremento para o seu desenvolvimento. Então, o que está sendo feito no Japão também é um enriquecimento do movimento, assim como o que estava sendo feito no Brasil, no Lino Mendes, Maria Martins, Benjamin Perret, mas assim, como na Tchecoslováquia e assim por diante. Porque senão a gente vai colocar o surrealismo naquele lugar de grupo de cartilha, do qual, e isso vai ser bem contraditório, né? Então existe esse lugar de que os dois estão se alimentando, você não sabe nada, você não se formou ainda e a gente também está formando você, né?
Segunda acusação, traição da verdadeira identidade japonesa, né? Isso é feito em 1930, né, gente? Então a gente tá falando de um Japão bem específico, né? Traição de identidade japonesa. Enfim, acontece que quando os artistas japoneses iam para a França, eles eram vistos como japoneses, para serem tratados como obras originais. Jamais, nem se eles quisessem, eles eram tratados como europeus. E quando eles voltavam para o Japão, eles eram identificados com cultura europeia. Isso não fazia parte da escolha deles. E às vezes era uma estratégia de existência e de poder contribuir dentro daquilo que você podia fazer. Então, o que alguns críticos vão chamar de traição cultural, outros vão chamar de duplo endosso, de identidades opostas, que foram importantes para eles serem ao menos autênticos. Terceira acusação, dificuldades no entendimento da psicanálise freudiana no Japão. A professora Lika talvez possa falar isso com mais... porque foi dela que eu acabei, inclusive, pegando isso, mas o Freud foi traduzido errado no Japão, nos primeiros anos. Então, uma série de dissertações foram jogadas, né? Foi tudo por lixo nos primeiros anos do Japão, porque a tradução estava errada. Mas tem uma questão, né? O Freud trabalha com muitos arquétipos helênicos, tipo complexo de Édipo. O mito do Édipo é uma coisa ocidental, era uma coisa grega, era uma coisa que faz parte de um imaginário muito específico. Os arquétipos do Jung, arquétipo de Zeus, de Hera, são muito específicos. Isso não há uma equivalência para um modo de pensar japonês. Seria muito errado a gente fazer uma universalização disso. Mas, também por outro lado, quando Freud propõe uma união entre a mente e o corpo, entre o fora e o dentro, com o inconsciente e o consciente, o Zen Budismo já tinha elucidado isso há muito tempo, porque essas concepções de dentro, fora, tudo, nada, mente, corpo, mente, espírito, Seishin. Seishin é mente, mas também é corpo, mas também é espírito, e é a mesma palavra. E a gente usa duas palavras diferentes, né? Então a gente tem esses dois lados. E a última aqui, a conduta surrealista descompromissada com a realidade. Isso vem muito dos grupos de engajamento social, inclusive. Mas é engraçado porque antes do surrealismo pensar em tocar no Japão, na verdade no mesmo ano, mas antes disso ser de fato uma questão, a gente tinha a escola das novas sensações, né? A Shinkankaku-ha, que já trabalha com aspectos de onirismo antes do Breton ser traduzido no Japão, antes de qualquer um desses ser traduzido no Japão. E já trabalhava com uma denúncia social, né? Vocês leram, acho que Camille do Kawabata, com a professora Lika, né? Que tem ali uma coisa bem, assim, que é um momento muito delicado de falar das coisas, né? Então é feito de uma maneira bem velada, né? E além disso, o termo surrealismo muda no Japão. Ele vira Chogenjitsu-shugi. Quando no Japão a gente vai pesquisar surrealismo com a palavra surrealismo, a gente está falando do surrealismo internacional, francês, e de algumas emulações francesas no Japão. Mas quando a gente fala de Chogenjitsu-shugi, a gente está falando de um surrealismo mais nativista. Isso. Então, aqui, gente do japonês que está aqui, alguém quer dar uma arriscada em falar um pouco sobre, não cada kanji, mas as cores que eu separei, para a gente poder fazer aí uma análise dessa terminologia? O primeiro, Chō. Super, supra, né? Nesse sentido de procura. Isso, de para além, né? Supra, né? De trans, né? E o Genjitsu? Realidade. A realidade de fato, né? A realidade como ela é, a realidade do aqui e agora, né? A verdade imanente, né? O Jitsu Gen. E o Shugi? Ismo. Ismo, é a sistema perfeito, né? Shihon-shugi, né? Kyo-san-shugi, os ismos, as sistemas de pensamento. Então, quando a gente tem esse termo, que é um termo muito mais próximo do que a gente está pensando no surrealismo, não é uma operação de existe a realidade, a gente está aqui brisando. Que aqui é a área da brisa, da nossa arte, muito interessante. Não, é uma tentativa de um pensamento que consiga alterar a realidade para uma realidade para além do que a gente está vivendo. Né? De superar essa realidade opressiva que a gente está vivendo, que foi um lixo no século XX, e que eles estão tentando buscar, né?
esse, e que também que faz muito jus, inclusive, as ideias iniciais do surrealismo do próprio Breton no início, né? Só que no japonês é interessante que os ideogramas deixam isso muito mais a nossa à vista, né? Pelo funcionamento idiomático mesmo, né? Pode passar. Então, vou mostrar aqui para vocês nomes interessantes dessa introdução. O primeiro é o Daigaku Horiguchi, um acadêmico, um poeta. Os pais eram diplomatas, ele passou por vários países por conta disso. Ele passou pelo Brasil, ele esteve em Pernambuco, na Bahia, no Rio de Janeiro, em São Paulo. E durante esse tempo, ele passou no tempo que passou na França e na Bélgica, lógico que ele aprendeu essas línguas, aprendeu o francês, aprendeu o belga, começou a se interessar pelos paisagistas, pelos simbolistas e pelo Verlaine, né? Em 23 ele traduz uma obra do Paul Morgan, que é o Abrir da Noite, que inclusive é uma obra responsável por catalisar a criação do Shinkankaku-ha, né, da Escola das Novas Sensações. Mas é em 1925, que ele publica uma coletânea de poesias traduzidas para o japonês, que é o Reunião Luar, né, o Gekka no Ichigun. Que, na verdade, é uma coletânea de poesias simbolistas, mas tinham alguns surrealistas lá dentro. Tinha o Apolinário, Picabio, Supou, Cocteau, Baudelaire, simbolista. O Apolinário foi a primeira pessoa a criar o neologismo surrealismo. A gente vai falar isso porque a gente não tem tempo. Mas ele foi, apesar de não ser um surrealista, não ter assinado o manifesto, foi a pessoa que criou a palavra. E em 29 ele então dá início também à revista Orfeu, que tem mais traduções importantes para o surrealismo, inclusive os contos do Lautréamont e o primeiro manifesto do Ivan Gol, antes do Breton. Pode passar, por favor. Segundo nome, o Junzaburo Nishiwaki, que também é um outro poeta, um outro acadêmico da Universidade de Keio, né? Estou falando de... Todo mundo que eu vou falar é da Universidade de Keio. Tá? Que de 22 a 23 esteve na Inglaterra, estudou em Oxford, né? Conheceu os movimentos modernistas. Né? O modernismo não é uma escola, o modernismo ele é um período. Né? Dentro desse lugar existiram os movimentos. Em 25 ele publica em inglês o próprio livro de poesias dele, que é o Spectrum, que é um livro surrealista. Em 26 ele se torna professor de literatura inglesa na Universidade de Keio e ele cria um grupo de estudos surrealistas, onde vai ser dada a origem à segunda leva de surrealistas do Japão, né? Que aí ele vai quebrar o pau da barraca tudo. Então a gente tem Shusakimuchi, Toshi Ueda, Tamoto Tsuyeda, Tomosuke Miura, Saku Sato, entre outros. E esse grupo publica em 27 o primeiro periódico surrealista do Japão por japoneses, ou seja, não é mais tradução de Breton, tradução de francês. Eles começaram a escrever poesias surrealistas, né? Que é este Fukuikutaru Kafuyo, que tem muitas traduções, a gente quer um jogo de palavras, né? Mas a gente tem uma das traduções do inglês que é O Fogueteiro Perfumado, né? O Foguista Fragrante, alguma coisa nesse sentido. Que só teve um número. Em 28 a gente tem o lançamento da terceira revista surrealista, porque a segunda eu já vou falar para vocês, essa está passando, que é o Isshō no Taiyō, da Revolução Surrealista, que também tem não só traduções, mas textos originais. Pode passar. Vamos pegar um pouquinho do ponto de vista do Nishiwaki em relação ao surrealismo, né? O Nishiwaki ele considera que a fantasia, né, o que a gente considera como um pensamento fantasioso, ele vem de um processo da imaginação. E que a compreensão do mundo que a gente vive vem através de um processo de raciocínio. Isso é como a gente vê as coisas, né, como o sistema vê. Mas o Nishiwaki ele fala assim, mas espera aí, o que antes era compreensão, hoje é fantasia também. Nós tivemos muitos povos, a nossa própria formação como povo, a formação de todos os povos, ela vai reestruturando a sua compreensão da realidade. E coisas que antes eram compreensão se tornam fantasia, se tornam mito, se tornam lenda, se tornam obsoletas, né? Então, o que, que ele vai dizer? Que imaginação e raciocínio são... Pode passar. Pode mais um, pode mais quatro. Mais dois. Então, ele vai considerar que imaginação e raciocínio é uma coisa só. Ou seja, o trabalho de imaginar é um trabalho intelectual. Uma imaginação fértil é uma imaginação extremamente atenta. Temos um problema aí com os surrealistas. Por quê? Porque eles não consideram que o intelecto é o caminho, né? Eles consideram que é justamente desregramento desse intelecto.
O Nishioka vai falar assim, o que a escrita automática por si só não é uma obra de arte. A obra de arte é a literatura que ela produz. Nossa, isso não vai pegar bem para muita gente, inclusive no Japão. Mas faz sentido para o Nishioka, porque ele estudava muito as confluências entre narrativa de fluxo do James Joyce e a escrita automática dos surrealistas. Né? Para quem é do inglês, vocês têm aqui do inglês, já leu Ulisses, né? Sabe do que eu estou falando, pode passar. Agora, qual é o seu nome? Thomas, você quer ler essa coisa que eu traduzi com muito cuidado? Pode ler. Que é do Nishioka. É um exemplo aqui pra gente abstrair. Poesia do Nishioka, finalista. Chama Chuva. O vento sul trouxe deusas suaves. Encharcou as estátuas de bronze, encharcou as fontes. Encharcou as asas e as penas douradas do pardal. Encharcou o mar, encharcou a areia, encharcou os peixes. Encharcou silenciosamente os templos, os banhos públicos e os teatros. Esta procissão silenciosa e suave de Deus encharcou minha língua. Pode passar, isso aí é para vocês ficarem pensando agora, que vamos fazer uma análise do poema. O Shuzo Takiguchi, que era um aluno do Nishioka, ia para casa do Nishioka, lia em francês, né, o que o Nishioka tinha trazido da França, né, do surrealista, se interessa muito pelo Breton, pelo Erlard, de alguma maneira consegue o endereço deles e começa a trocar carta. E a partir daí troca carta com sempre, com o Breton e com o Erlard. Em 27 começa a trabalhar com escrita automática, e isso dura 3 anos, porque depois ele desiste da escrita como um todo, no fazer surrealista, a gente vai falar sobre isso no seguinte slide, mas ainda não. Quando ele traduz o surrealismo e a pintura do Breton em 30, ele se torna uma opção muito importante no Japão. Ele vira a partir daí um dos grandes pilares desse movimento do Japão, inclusive ele é, às vezes, reconhecido como introdutor e tal. Em abril de 41, ele é preso no incidente dos poetas de Kobe, por estar se associando com movimentos comunistas no Japão. Ele não estava, mas como os franceses estavam, o Japão não tinha uma relação tão boa com a França naquele momento, prenderam os surrealistas japoneses por estar envolvidos com alguma coisa. Mas, na verdade, apesar de ele ter dito que não estava, ele estava sim, porque ele participava dos grupos de estudos de um teórico japonês chamado Jun Tosaka, que era um marxista que morreu torturado no Japão. E o Takiguchi até publicou um ensaio a pedido do Tosaka falando sobre revolução e arte e tal. Mas era uma participação assim muito pessoal, né? Ele não colocava isso dentro do fazer artístico dele, né? Mas acabou vendo esse incidente, e foi um incidente que meio que quase que acabou mesmo com os surrealistas, né? Porque eles ficaram com medo e a literatura é muito fácil de censurar. Oi? No caso dos surrealistas franceses, eles tinham uma ligação... Tinha, real, vou falar dela, comunista. Tinha mesmo. No caso do Japão, o Japão também tinha um partido comunista muito grande, né? Tinha. Era o segundo maior partido comunista fora do... É o maior partido comunista fora do bloco soviético. Tinha uma relação entre o movimento surrealista e o movimento comunista? Não todos, porque ao contrário da França, isso eu já estou adiantando, mas ao contrário da França, onde o núcleo surrealista era um núcleo parisiense muito compacto, em que eles decidiam quem entrava e quem saía, ou seja, entrou no surrealismo, todo mundo entrou, todo mundo entrou no Partido Comunista. O Japão era muito regional e muito individual, eram mais de 500 artistas. Então a gente vai ter grupos marxistas com surrealistas, grupos com não surrealistas, grupos artistas imperialistas surrealistas, a gente vai ter uma gama muito grande. E vou falar sobre isso, sim. De 50 a 57, Takiguchi trabalha numa galeria chamada da Galeria Takiyama, que foi o momento que ele mais produziu em artes visuais. Sendo diretor de lá, ele fez um projeto de expor de graça. Ah, você quer expor? Vem aqui, a gente expõe. Ele fez mais de 208 exposições e ele foi demitido, porque não deu lucro nenhum, né? Aí chegou um momento que o pessoal do financeiro pegou o orçamento e falou: caraca, 7 anos e não entrou nada, a gente tá meio que falido, né? Aí eles expulsaram o Takiguchi. Mas foi muito importante porque foi berço de Aoki Sama, de Jun Kawara, de Matsui Ikeda, de um monte de gente que vai fazer os anos 60, inclusive. Em 58 ele é convidado para ser curador na Bienal de Veneza, aí ele vai com isso pela primeira vez em carne e osso do Champ, o Breton, que ele tanto trocava carta, o Dalí, o
Michel Tapia, que ele leva para o Japão depois de 57. E ele tem um episódio muito interessante com o Breton. Vou falar essa rapidinho, que isso é legal. Ele foi pro Breton, lá na casa do Breton, ele disse: Breton, um dia você vem me visitar no Japão? Você vem pro Japão? O Breton falou: poxa, né, sabe como é, pessoal. Hoje em dia eu sou uma pessoa perigosa, é melhor não ir. E aí ele escreve isso, no tabu de fala: poxa, eu fui preso, eu fui bombardeado, minha casa foi bombardeada, eu perdi tudo que eu tinha, meus amigos foram mortos e tal, e eu vim aqui. E eu tô diante do maior autoridade do surrealismo no planeta, e ele não vai pro Japão, porque ele é uma pessoa perigosa. Eu acho que, no fundo, acho que foi uma pessoa muito importante para esse movimento, assim. Ele ganhou um... depois de 41, ele era uma pessoa muito desencantada com o surrealismo, mas quando ele vê tudo que ele conseguiu fazer depois, e vai, o Breton fala: não, eu não vou pro Japão, porque, né, tenho medo de ir pro Japão, né, vai que só tem uma coisa comigo. Ele fala: nossa, eu sou uma pessoa forte, assim, eu acho que no fim das contas eu posso me considerar um artista forte, né, diante disso. Uma curiosidade pessoal, né, dele. Ele publica experimentos, e aí nos anos 60 eu vou falar sobre os experimentos com desenhos. Pode passar, por favor. Então, chega o final dos anos 50, o Takiguchi compra uma caderneta de desenho, de poesia, para ele ficar fazendo poesia e escrever crítica, porque ele era um grande crítico de arte. Só que ele escreve que em determinado momento os ideogramas começam a escapar e ele não consegue mais se sustentar. As palavras não conseguem mais dizer aquilo que ele quer. E tudo vai virando cada vez mais rabisco, borrão. Ele começa a usar várias tintas, vários lápis, vários pincéis, decalcomania, papel queimado, e começa a falar através de outro tipo de expressividade, que não é a expressividade do discurso. Ele perde a crença nas palavras, ele começa a ver que a palavra só consegue criar enredo. Que por mais que você queira uma escrita automática, ela só vai criar um enredo que tem a linearidade dele. É impossível você capturar toda a amplitude de um onirismo. Diferente, por exemplo, aqui a gente tem ranhuras que parecem galhos, ali tem uma área com menos tinta. Aqui a gente não consegue ver, mas provavelmente tem mais concentração de tinta em um lugar e no outro. Então a gente tem aqui nessa visualidade que ele propõe, nessas visualidades, uma comunicação mais próxima daquilo que ele estava se pretendendo, ao que ele sentia pelas coisas, do que a escrita. Né? E aí ele faz uso dessa frase dele, que é: poesia não é fenomenológica, poesia é ato. Ele se vincula a movimentos de dança, de performance, leva o surrealismo a lugares que nem o francês levou. Né? E ele gostava muito de repetir essa frase do Breton, do ensaio de 28, que é: o olho existe em estado selvagem, que tem interpretações infinitas, mas para ele significava que o olhar, ele era muito primitivo. Você olha uma coisa, você só consegue entender ela parcialmente, você precisa do auxílio de outros sentidos para além da visualidade. O olho é selvagem, né? O olho existe em estado selvagem, nesse sentido, né? E ele ainda acrescenta que a imaginação é muito mais antiga do que o inconsciente. O inconsciente é um mundo científico, né? O que ele acusa também. Pode passar? Qual que é o seu nome? Carolina. Eu disse terceira das fadas. Lindos dentes cantaram para o frum, formosas orelhas entre as nuvens, unhas cintilantes misturadas na água, são pedrinhas coletadas da água. Tudo é como rasgo. Até a brisa, perdida na inclinação da cadeira, loucura às portas do frigal, labirinto de espaço, lá não há um único cartão, lá não há um único copo, como a música do desejo, perpetuado por uma única estranha linha, que mal lembrava a expressão de um pequeno pássaro, como a boia da morte, habita a brisa da primavera, mal se assemelhava ao equilíbrio de um pequeno pássaro. Isso daqui é um exercício muito interessante, eu acho que... É um trabalho que não devia ser solitário. Eu incentivo todo mundo que quiser fazer isso também. Pode passar, por favor. E a última pessoa que eu vou citar aqui para vocês é o Katsuhiko Tasono, que tem uma ligação muito forte com o dadaísmo primeiro, né? Ele é muito conhecido pelos dadaísmos. Ele começa publicando nessa revista Impronunciável, né? Que é uma revista dadaísta, e no outro jornal dadaísta, que é o Dandan. Mas ele edita e faz a produção desta folha que passou para vocês, que são os números
do primeiro, da segunda revista surrealista no Japão, que é o Baramajutsu Gakusetsu, que vai ser a segunda revista surrealista. Em 32 publica Madame Blanche, que é uma outra revista experimentalista. Em 35 nós temos a concepção da Vol também, que foi a revista mais duradoura, a revista vanguardista mais duradoura no Japão, né? Foi a última que deixou. Inclusive, em 36, ele faz um happening nessa revista, convidando artistas como Shuji Terayama, que era um diretor e ator... Gente, Shuji Terayama, pesquisa aí, é muito bom. Ryuichi Tamura, Kazuki Shirayashi, teve poesia, teve free jazz, flamenco, dança impressionista. Lembrou muito a temporada parisiense dos dadaístas em Paris, né? Que eles fizeram algo muito parecido também. Pode passar? Alguém quer ler essa entre aspas aqui? A nota de dezembro de 27? Quem quer ler? Vai ler aí, por favor. Uma nota, dezembro de 1927. O batismo chegou para nós que nos alegremente desfrutamos do desenvolvimento de nossas habilidades perceptivas e do avanço de nosso desejo artístico no surrealismo. Recebemos a técnica de trazer os materiais através da percepção sem estar sujeito à limitação da própria percepção. Em um estado de separação dos humanos, concebemos a operação poética decorrente da providência divina. Tal condição nos conduz a uma sensação de indiferença análoga à da técnica. No compasso das fronteiras da nossa subjetividade, a parecência com o estado de cientista poético. Não somos acabrunhados nem entusiasmados. A sensibilidade humana, escusada da existência humana, é algo e serena. Nós sentimos a emoção que nos convém ao erigirmos nossa operação poética. Prosseguiremos com nós louvamos a virtude da saturação. Então, o Katsuki está sendo junto com o Toshio e o Tabon Tsueda, então eles querem essa nota. Este é considerado o manifesto surrealista. Isso não é uma citação, só o texto inteiro. É considerado o manifesto surrealista japonês. E ele é um momento de cisão entre japoneses e franceses, no sentido assim, eu não preciso mais prestar conta com vocês. Por quê? Em 1927, o Núcleo Duro entra no Partido Comunista Francês. E o Breton entra muito apaixonado. Só que só vai durar 6 anos porque vai ser expulso do Partido Comunista Francês. Mas ele entra muito apaixonado, ele escreve num libelo, quem não entra no comunismo não é surrealista. Ninguém. E o Japão estava vivendo seu marxismo de um jeito muito diferente. As pautas eram um pouco diferentes. Os franceses estavam com a questão do Marrocos, né, a contra-colonização do Marrocos muito forte. Mas essa questão, quando pega para o Japão, assim, o Japão não tinha um grupo também para se mobilizar, para fazer uma assembleia, para conversar. Eram muito diferentes os artistas. E aí o cara que está falando fala assim, então é ele que vai falar quem é surrealista e quem não é? Não, a gente vai ser. Aqui a gente consegue. A gente tem um Tinantiu ali, a gente tem a Inu aqui, a gente tem Nagoya, a gente tem um monte de gente, a gente vai continuar fazendo aquilo que a gente está fazendo e continuar desenvolvendo. É como eu disse, durou só 6 anos, a revista A Revolução Surrealista Francesa se tornou por um tempo o surrealismo a serviço da revolução, né? E essa nota de dezembro foi muito importante para eles argumentarem que no Japão existiam surrealistas comunistas e surrealistas não comunistas. Que isso era uma coisa que não daria para questionar. O Takiguchi fica um pouco em cima do muro nesse momento, porque ele era muito aliado do Breton, e ele tenta durante um tempo, durante cerca de 10 anos, criar uma certa unicidade, mas depois ele também fala assim, gente... Não, não, não é possível, né? E abandona esse lugar. Essa nota foi enviada traduzida para a França, né? Para o Breton, para o Eduard, para o Aragon e para o Antonin Artaud, que também vai deixar, né? Ou, até para os surrealistas franceses foi uma decisão entre eles. Muitos desertaram, muitos foram expulsos, porque eles não entraram em um acordo. Aí o momento, em 29, o Breton publica um segundo manifesto que fala coisas muito diferentes do primeiro. No terceiro, ele publica coisas que falam muito diferentes do segundo e do primeiro. Então, como eu disse, é um movimento sem consenso, por natureza, né? Isso que faz com que ele se mantivesse vivo, né? Pode passar, eu acho. Enfim, essas são algumas das revistas que não são surrealistas, mas tiveram conteúdos surrealistas, né? Acho que a maioria, acho que só a Aquarela existe até hoje, se não me engano, não tenho certeza.
mas tem a Chito Chiron, a Vô, né, que quando ela se tornou surrealista, ela se nomeou para Sandy, Madame Blanche, Atelier, né, eles foram importantes aí, se alguém já conseguir acessar alguma delas, algumas delas tiver interesse, gente, qualquer um que pegar isso aqui é pioneiro, lá na pesquisa aí, então eu super recomendo. Pode passar. No ramo da pintura, não dá para finalizar isso sem considerar as duas exposições internacionais do surrealismo no Japão, que foram feitas em conjunto, franceses e japoneses, realizaram juntos isso, né? A primeira com o apoio do Yamanaka, Tito Yamanaka também, que é uma pessoa que tem outra história ligada ao surrealismo. Em 38 tem um fato interessante, que o Paul Elroy publica um dicionário de surrealistas, nomeando todos os surrealistas do mundo que ele considerava. E no Japão ele coloca menos de uma dezena. E aí ele recebe uma carta falando, gente, existe aqui mais de 500 surrealistas. E aí o Breton fica, meu Deus, 500 surrealistas, a gente aqui na França dá duas mãos. Caraca, 500, bicho, onde que eu perdi o controle? Coisas assim. Esse é um fato muito interessante. E essas foram exposições muito importantes para que houvesse essa amplitude não monolítica do movimento em várias outras regiões do Japão, de maneiras muito diferentes. Eu vou citar elas bem brevemente. Em Tóquio, a gente tem ali o núcleo dos bretonianos, dos nativistas, dos marxistas, né? Taro Okamoto, até hoje, é um grande, reconhecido como um grande surrealista, um surrealista muito comercial também. Ele é como se fosse um Dali japonês, vamos dizer assim. É só como equivalência, tá, gente? Não são iguais, não são a mesma pessoa, nem tem o mesmo modo de viver. Mas o Ichiro Fukuzawa também tem uma experiência diferente na França. O Toshihito Yonekura, essa pintura é muito legal, porque é a Europa em crise. Porque na época que ela foi publicada, é o Japão lá 36, Japão complicado. Aí os imperialistas, eles falaram, nossa, gostamos dessa pintura, né, porque a gente é contra a Europa, o negócio aqui é um império pan-nipônico, pan-asiático e tudo mais. E os marxistas também falam, a Europa, o berço da queda, a gente, eles vão todos cair, né. Então ele conseguiu, por uma estratégia, unir esses lugares para que ele não fosse censurado nesse sentido. E realmente é uma imagem que comunica bastante dependendo da sua perspectiva. Pode passar. Em Kyoto a gente tem artistas mais voltados para o budismo ou para o próprio folclore daquela região, né? E para alguns mitos, o Gentaro Komaki. O Gentaro Komaki tem um manifesto dele chamado Meu Surrealismo, que ele fala que o surrealismo é uma tentativa da gente voltar a um racional perdido nos tempos longínquos, né? Ele gostava muito do I Ching, muito parecido com a relação que os franceses tinham com tarot, gostavam do tarot. O Kitawaki Noboru, que trabalha muito com vazio, trabalha muito com uma concepção da negação, né? Alguns exemplos de imagem deles. O Gentaro, ele tem uma coletânea de quadros muito legal chamada Urashima Taro, que é baseado na história do pescador Urashima Taro. E se vocês conseguem encontrar isso no... Se um dia vocês forem para Tóquio, assim, por acaso, amanhã, pegar um avião e ir para Tóquio, vocês podem ir para o Museu de Arte Moderna de Tóquio, né, que está lá em Chiba, né? E lá tem essas obras. Em Osaka nós temos artistas vinculados ao abstratismo e à performance, então o surrealismo deixa de ser menos... Ele é menos visível, ele tem muito mais a ver com procedimentos, principalmente o Jiro Yoshiwara, que depois vai compor o grupo Butai, que é um grupo cheio de material legal também para estudar, um grupo sempre que é bastante estudado, agora, quando a gente fala de artes visuais, de brutalismo, arte concreta e tudo mais. O Toshiro Maeda, que aqui ó, a gente tem exemplos de dois exemplos muito diferentes, né? Um que tem uma coisa mais onírica, mais identificável, e um outro que é quase Picasso, né? Um negócio bastante geométrico. Pode passar. Em Nagoya, a gente vai ter uma predominância da fotografia, fotógrafos surrealistas, uma coisa muito interessante, muito incentivados pelo Tiru Yamanaka. O Tiru Yamanaka, ele, às vezes vocês vão encontrar escritos meio francês, assim, tipo T-I-R-O-U-X. Ele às vezes colocava esse nome para ele. Ele trocava carta com o Paul Elroy, enquanto o Takiguchi Toki tocava a carta com o Breton. Então ficava meio que uma competição, quem trazia mais material, quem que ia ganhar autoridade sobre o movimento no Japão.
tinha essa competição, mas os dois fizeram coisas incríveis. O Yamanaka foi responsável pelas exposições que vieram pra cá, né? E aí quando o Eloy morre, meio que acaba um pouquinho o papel dele e vai pro Okamoto. O Taro Okamoto, inclusive, ele manda uma carta pro Breton falando: Breton, eu sou o único surrealista do Japão. Todos os jovens, eles se inspiram em mim, em surrealismo. Eu sou o único que sobrou. Ele tem essa carta. Ele usa, tá muito engraçado quando a gente vai ver essas relações, né? Pode passar? E os surrealistas marxistas, que estavam em vários lugares. Os poetas de Kobe, né? Que, nossa, gente, eu demorei muito para achar o nome dos fundadores, porque nenhum material falava. E aí eu achei um sonho. Eles chegaram até mim e, apesar de não serem surrealistas os fundadores, alguns membros eram, né? Que faziam parte. E foi um grupo que logo acabou, depois da prisão em 41, 42, eles não resistiram à opressão. Essa prisão ela foi feita sobre a justificativa da Lei de Preservação de Pais de 1925, que era uma lei criada para reprimir artistas no Japão. Que é uma revisão da de 1800 e pouco, eu esqueci. O grupo Rien, que tinha um membro surrealista também, de poesia, né? E o Democrato, que durou bastante. Olha só que curioso. O Democrato, ele durou um pouco antes dos protestos amplos, né? Das mobilizações estudantis. A primeira Assembleia Estudantil ali foi muito antes da França, inclusive no Japão. Em 58 a gente tem a formação do Zengakurenza, uma outra história, um outro curso muito interessante. E apesar de não ter nenhum surrealista, eles se inspiravam em alguns artistas surrealistas, como o Miró e o Eikyu. O Eikyu também teve um papel, ele também foi dadá antes de ser surrealista, começou a praticar esse automático e tudo mais. Então, gente, a gente vê como no Japão foi um... referência parte 2, referência parte 3. Então a gente vê como no Japão as coisas elas foram muito voláteis, assim. Não que a França não tivesse sido, mas o fato da dança da França ser um berço e de ter pessoas como o Breton e outras pessoas que cerceavam acabou sendo muito contraditório. O Brasil teve um movimento também que foi paralelo, mas não é Sinônimo de Arte Moderna, não é o Vila Lobos, não é a Tassi e tudo mais. Os surrealistas, na verdade, vieram paralelamente aos antropofágicos, né? Aqui no Brasil. Inclusive, alguns dizem no Brasil que os antropofágicos, eles meio que sublimaram os surrealistas, né? Mas a verdade é que ninguém nunca se declarou no Brasil surrealista antes dos anos 40, 50, por exemplo, né? Com isso, eu termino essa minha exposição, né? Que a gente vê aqui, então, uma transição como um questionamento de um sequen, cria, então, uma série de associações de chacai, onde rege, então, uma espécie de regionalidade, de livre-arbítrio, de coisas que contestam ali um pensamento imperial, tanto francês, né? De ordenança, quanto japonês, né? Considerando, então, uma coabitação de diferenças, né? Ao invés de uma harmonização, uma aproximação assim, de polaridades, né? O QR Code tá aí. Aí, gente, eu finalizo, eu agradeço vocês pela presença. Eu vou abrir, então, tem 10 minutos, eu vou abrir para perguntas tanto para mim quanto para Tainá. E podem fazer o que quiser, quem quiser sair, pode sair, a aula está terminada.